pessoal, voltei aqui com o detonado e dentro de um bug, é isso aí. No vídeo passado eu atravessei esse barril, só que nem reparei, agora eu consegui fazer de novo. Um bug muito bonito. Entramos no barril. Vamos prosseguir, né? Como eu tinha falado no vídeo anterior, vai aparecer esse zumbizinho. Zumbizinho não, é caveirinha do mal aqui. Mata esse Scorpion aqui. Isso. Isso. Beleza. Matando aquele esqueleto muito louco. Venham aqui, vai aparecer essa cutscene. Vai vir simplesmente dois esqueletos. Se preparem, corram pra cá. Uou, quase me pega, né? Desgraça. Não me mata, não me mata. Não me mata, não me mata. Não me mata. Não me mata, não me mata. Isso. Toma. E simplesmente quando você matar esses bichos muito loucos, vai abrir essa porta e vamos prosseguir. Aqui vai aparecer outra caveira, ela vai vir do inferno, como vocês podem ver. Ai, quase me acerta. Toma. Bem fácil de matar. Aqui terão cocôzinhos. Aqui e aqui. Cocôzinho escondido aqui. 20 no total. Beleza. Pega essa tocha. Acenda nessa bodega aqui. Iluminem. E simplesmente taquem fogo nessas caixas. Espera pegar fogo que vai destruir elas. Ok. Aqui não vai ter nada. Opa, tá tendo bastante cocôzinho no jogo. Subo nessa escada. Ok. Ali em cima vai ter um arqueiro. Se preparem. Para, ali em cima vai ter um arqueiro. Muito filha da puta. Só pulem pra cá. Bom, o arqueiro não tá aqui ainda. Ele vai aparecer daqui a pouco. Pera aí. Vai ter esse esqueleto pra vocês matarem. Matem ele. Isso. Cutscene. Vai mostrar pra onde que a gente deve ir. Beleza. Tudo isso daqui. Isso daqui. Cocôzinho. Opa! Salvem! Oh, parece que alguém ficou com diarreia e cagou aqueles cocôzinhos, né? Tá tendo bastante. Oh yeah! Uachu! Apareceu esse bicho de surpresa! Mata essa desgraça! Pronto! Quem será que cagou os cocôzinhos, velho? Fica o mistério. Salvem aqui vai ter o ponto de save de novo, porque simplesmente essa parte é muito lazarenta, tem muitos lugares para você pular e você não vai saber. E agora, galera, fodeu. É, fodeu. Por que fodeu e cozei? Porque simplesmente vai ter um arqueiro. É, arqueiro, arqueiro. Sabe que os arqueiros. Opa! Tá difícil? Hã? Obrigado, agradeço, hein? Os arqueiros no jogo são os bichos mais filha mãe que existe, né? Isso é normal de todo jogo. Arqueiro é sempre uma merda. Beleza, matei na pistola. E ok. Vamos pular aqui. Pulando aqui. Ou. Pulando aqui. Ou yeah. E vamos ali. Beleza, pula aqui. Sobe aqui. Ok. Beleza, aqui vai ser um mesmo esquema de sempre. Vocês aperte esse botão. Recupere vida se vocês perderam vida no arqueiro, ou tanto no esqueleto, que aqui vai recuperar. Vira o Beelzebub. Empurra essa droga. Opa! Esqueci de avisar, vai aparecer esse bicho aqui. Ai, filha da mãe! Beleza. Esqueci desse cara, foi mal, mas quando vocês forem empurrar a caixa, esse viado vai aparecer. Foi mal, é. Beleza, vira o Beelzebub. Aperta E.
e puxa pra trás essa dorga. Vai puxando. Vai. Ô, cacete mesmo, hein. Qual de pedrinho o cara para. Ah. Empurra, empurra, beleza. Aperta essa dorga e vai abrir a porta. Vai ter esse lugar com as colunas gregas muito louca aí. Mas ok, vai aparecer um esqueleto do mal aí. Dois. Eu acho que vai ter três aí. Beleza. Ah, equipe espada, como sempre. E gol, gol. Ai! Ô, viado! Tá de sacanagem com a minha cara, né? Beleza. Como pegaremos aquele cocôzinho ali em cima? Simplesmente você se equilibra nessa bodega. É difícil, mas não impossível. Pula aqui. Oh yeah. Pula aqui também. Isso. Pegamos os cocôzinhos. Pula aqui. Isso. Bom, não vai ter mais nada aqui. Vamos salvar. Vamos prosseguir até o próximo ponto save. Olha aqui, ai, nossa! Não se preocupe, essa ponte não vai cair. Ali vai ter outro ponto save já, meu Deus, tá cheio dos pontos save, não sei porquê, não me pergunte nada. E agora, coisa nova no game, pessoal, uau! É isso aí, vamos estrear os cocôzinhos. Vamos extrair os cocôzinhos. Aqui simplesmente vem devagar. Só desço. Pega o cocôzinho aqui. Agora foda. Agora corre. Chua. Só. E desçam aqui. Beleza. Pega os cocôzinhos restantes. Porque vamos estar usando eles agora mesmo. Entrando nesse lugar, vocês podem usar os cocôzinhos. E você recuperarão vida e balas. Isso, 48 balas para a vida, recupera magia e tudo. Bom, você escolhe a magia que você tiver, depende dos cocôzinhos que você pegaram. Vamos ver, eu tenho 32, custa comprar. Isso é muito bom. E sobrou bem pouco pra mim. Beleza, não dá pra comprar mais nada, então vamos vazar daqui. E é isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui, tá? Aguarde até o próximo vídeo. E eu vou continuar daqui de onde eu parei. Então, é isso aí, pessoal. Comenta, avalie, clique em gostei. Se inscreva no meu canal se gostaram. Até a próxima. Fui. Eita, quase caí aqui. Até a próxima.